Quando você olha no espelho, você não acha que você parece homem, não? De um comentário ruim que marcou a sua história, marcou o seu coração. Deixa eu pensar. Assim, nossa, aquele comentário eu lembro. Tem um comentário que eu nunca vai esquecer. Foi o primeiro comentário. Foi o primeiro comentário ruim. A menina escreveu assim: dois bosta. Que merda, hein? Desse jeito, no Facebook. Seus dois bosta, que não sabe de bosta nenhuma, tá desmotivando todo mundo com os vídeos de vocês. Que coisa absurda. Isso aí que você disse é tudo burrice. Aí teve um outro bosta que comentou debaixo do comentário dessa pessoa. Não. E falou assim: concordo. Eita, que merda, hein? Eu fiquei dois dias sem dormir, porque olhava pro Ronaldinho e falava: caraca, será que nós é dois bosta mesmo? Não. E com mais de 300 comentários falando que a gente é bom. Que é bom. Mas então... o comentário que falou que nós dois somos dois bosta, que foi o que tirou o sono. E é incrível. É incrível. Can't wait till we can break about the heat. Me, if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this. And I know you mean only the best, and your intentions aren't to bother me, but honestly I'd rather be somewhere with my people. We can kick it and just listen to some music with a message, and we'll discuss our big dreams, how we plan to take over the planet. So pardon my... Teve um que comentou falando. Falou exatamente isso que você falou, rapaz. Falou assim, que parecia homem e que quem que tinha coragem de dormir com uma mulher dessa? Pensei, misericórdia, um monte. Eu pensei, um monte, filho. Só você que não, né? Mas enfim. Mas meu marido não vai deixar ele mesmo, né? Mas ainda bem que você não quer, vai deixar. Meu marido não vai deixar. Não vai deixar. É mais filho. É menos um, ele preocupar. Not there in the kitchen with the girl who's always gossiping about her friends. Oh, tell them I'll be here. Right next to the boy who's throwing up cause he can't take what's in his cup no more. Oh God, why am I here? Oh, here. Então, para essas mulheres que querem ter um corpo top, mas a pessoa tem medo do que as pessoas vão falar, de receber esse tipo de comentário que você recebe, esses insultos. Não tem que. O que você fala para a pessoa que está querendo, mas tem que estar com medo dos comentários? Não tem que ter medo de comentário, a gente não tem que dar importância para. Porque as não pessoas. Não faço falar, pensam. Né? Porque quando o comentário chega, o coração dói, né? Nossa. Dói. Machuca um pouquinho lá dentro. Mas a verdade é que, assim, vai incomodar, porque a gente tem sentimento, né? Tipo... Independente, se você tá gorda, a pessoa fala que tá gorda. É, se você tá gorda, as pessoas. Tá exato, as pessoas vão estar sempre falando. Se é magro demais, ah, mas fulano é muito magra, é raquítico. Se é gordo, é gorda demais, é uma baleia. É musculosa, nossa, mas parece um homem, que horrível. Tipo assim, mas tem um monte de pessoas que gostam também, entendeu? Então, tipo, não é o seu gosto. Ninguém nunca vai gostar da mesma coisa, igual comida. Cada um gosta de uma coisa. E é você quem tá feliz com o seu corpo. É, porque o comentário ruim vai vir independente. É, se você estiver feliz... Não, vai vir. É menos mal, né? Se você estiver feliz... Menos mal. É, machuca, incomoda. Vai incomodar, porque... Falar que não incomoda é mentira. A gente é ser humano, a gente tem sentimento. Eu tenho, minha filha. É igual... Quando você olha no espelho, você não acha que você parece homem, não? Não, eu sou linda. Isso vai de gosto. Eu acho assim, eu tô confortável com o meu corpo. E seu marido? Ah, ele gosta de mim do jeito que eu tiver. É mentira! Gorda, magra, musculosa, seca. Ah, filho! Ah, é verdade.
Ele fala, né? Que me ama e vê que eu te merda. Espero, é bom, né? Chato. É chato, vou falar aqui. Se falar que, não, que eu não tô nem aí, é mentira, né? Porque a gente, no fundo, no fundo, lá no fundo, você se ofende, você fala, poxa, por que, que a pessoa não procura saber o porquê que né? você é assim? E se você tá feliz assim? Exato, esse é o ponto. Né? Porque eu acho que quem tem que tá feliz é você. Se você não tá feliz, então troca. Se você não quer mais ser gordo, faz alguma coisa pra perder o peso. Não quer ser magrinho, então faz alguma coisa, vai pra academia pra ganhar uma massa. Mas é você quem tá feliz em primeiro lugar. Então, pessoal, hoje foi o treino aí de costas. Morri. É? Com a minha nova coach, Juju Zuleika. Vamos ficar top, vamos ver, né? Então esse foi o vídeo de hoje, gente. Se você gostou, deixa um like. Se você não gostou, deixa o quê? Deixa um like também. Ah! Topzera, gente. Bela Bistive. Pra ver se eu tô na academia. Um beijo, queijo, falou. Fui. Legacy, see like a panda, going out like a Montana, and the killers on the head.